Encarnações do Mundo Visível por James Hollis Editora Paulos Canal Le Conde Primeiro A natureza da sensibilidade mítica Como podem os padrões da natureza e as harmonias do coração ser examinados a não ser pelos movimentos eternos do mito? Inundados como estamos no mundo ocidental pela abundância material, o que nos liga ao espírito? O que nos conecta com o transcendente? Esse dilema da destruição, do rompimento com magos tribais que ligavam nossos ancestrais ao cosmo, à divindade, à tribo e ao si mesmo tem se tornado cada vez mais aparente nos últimos quatro séculos. O método científico, que separa sujeito e objeto e que confia no controle, na repetição e na previsibilidade, e o clamor dos reis e dos conselhos administrativos para determinar os destinos de todos, deixa o um homem moderno à deriva, privado de qualquer narrativa sagrada para mostrar o caminho através das florestas de substitutos laicos. Essas mudanças primárias na sensibilidade humana trouxeram benefícios, assim como danos. As ciências melhoraram nossa saúde e nos deram grandes poderes de comunicação, produção e transporte. A erosão do direito divino promoveu a democracia e alterou o enfoque do monarca para o cidadão, de uma forma que dá dignidade e valor ao indivíduo. Ao mesmo tempo, como Jung observou em 1936, abre aspas, na análise, a maior parte de nossas dificuldades vem da perda de contato com os nossos instintos. Com a sabedoria antiquíssima e não esquecida que se encontra guardada em nós. Fecha aspas. A sabedoria instintiva pode mesmo estar perdida para a mente consciente, mas para as vastas profundezas do inconsciente, a sabedoria que a natureza reúne não é nunca esquecida, e irá se manifestar nas patologias se sua expressão for negada. A história da história é bem conhecida e não será repetida aqui, mas o problema de se, de se acessar o mundo invisível é sempre nossa questão principal. Para encontrar um novo ponto de vista em nosso tempo, como disse Barfield, é necessária uma atitude psicológica, a disposição de olhar sob a superfície para ver quais forças estão em ação e como elas estão internalizadas. Por cada um de nós. Muito da psicologia moderna quase não merece esse nome, pois não é, como exige a etimologia, um modo para a expressão de alma, psique em grego. A maioria das psicologias modernas fragmenta a pessoa em comportamentos, cognições e neurologia, tratadas por sua vez por modificação, reprogramação e farmacologia. Enquanto essas modalidades podem se mostrar úteis em situações específicas, a questão maior do sentido é frequentemente descartada por uma falta de coragem profissional e/ou sujeição a um marketing de massa. Quando a alma não é escutada, que tipo de cura pode ocorrer? Por que deveríamos chegar mais rápido a algum lugar? Ou aprender mais sobre algo quando não temos a menor ideia de quem somos? Ou a quais valores servem essas informações? Quando não perguntamos o que querem os deuses, ou seja, qual é a intenção silenciosa dessas antigas autonomias da alma, então estamos vivendo não apenas uma vida superficial, mas também uma vida falsa. Esse insight não é novo, mas requer uma constância espiritual em nossas vidas a fim de que não sejamos levados de nós mesmos por ondas de aculturação. Como observa o antigo texto chinês Art of the Mind, abre aspas: O que o homem deseja saber é aquilo, mas o seu meio para sabê-lo é isto. Como ele pode conhecer aquilo? somente pelo aperfeiçoamento disto. Fecha aspas. O aquilo é o mundo externo que gostaríamos de conhecer, mas apenas podemos conhecê-lo conhecendo isto, nossa forma interna e muito particular de conhecimento. Se não conhecemos o isto, ficamos à mercê de quaisquer aquilos que o mundo impõe. A verdadeira evolução de nosso mundo Encontra-se menos em Darwin, apesar de sua formidável e útil metáfora, do que em Jung, que proporcionou ao homem moderno um acesso ao reino eterno da psique. A evolução do mundo encontra-se na evolução da consciência, na evolução de uma consciência da relação entre o indivíduo e o mundo autônomo, entre a sensibilidade humana. E as autonomias divinas. No entanto, existe um mal-estar na alma do modernismo, um mal-estar que percebemos no jornal diário, em nossos vícios e fobias, e em nossos sonhos perturbados. Isso não é uma nostalgia ingênua por uma suposta época mais simples, a qual intuímos nas perturbações de nosso tempo. Uh -uh. Ao invés disso, como sugere Jung, abre aspas, o homem sente-se isolado no cosmo, porque não se encontra mais envolto pela natureza, fenômenos naturais, que foram aos poucos perdendo suas implicações simbólicas. O trovão não é mais a voz de um deus irado, nem é o relâmpago seu míssil vingativo. Nenhum rio contém um espírito. Nenhuma árvore é o princípio da vida. Nenhuma cobra é a encarnação da sabedoria. Nenhuma caverna na montanha, a casa de um grande demônio. Nenhuma voz fala ao homem através das pedras, plantas e animais. Nenhum homem fala com eles acreditando que eles possam escutar. Seu contato com a natureza está perdido e com isso, a energia emocional profunda que essa conexão simbólica fornecia. Fecha aspas. Essa sensibilidade mítica não pode ser recuperada. Está perdida para nós há muito tempo. Nós nos tornamos muito conscientes, o que quer dizer muito separados da conexão instintiva. A última frase de Jung é o ponto crucial. O cosmo é um sistema de energias do qual somos parte. Quando não somos mais parte dessa teia viva do mundo, então, não somos mais nem servidos nem sustentados por essas energias conectivas. De novo, não é que possamos voltar à nossa relação original com o mundo, uh -uh. mas que podemos alinhar as escolhas de nossa vida consciente com as intenções mais profundas da psique se pudermos nos reconectar com nossas respostas mitológicas esquecidas. Como a psique é o ponto de encontro da alma do mundo com a alma do homem, tal realinhamento, mesmo não nos poupando nem do sofrimento nem da morte, trará um sentimento mais profundo de harmonia com os deuses. No fim das contas, este é o objetivo de se trabalhar com os sonhos. Nós não sabemos de onde vêm os sonhos, mas sabemos que, se rastrearmos suas imagens mitopoéticas. Nós nos abrimos à possibilidade de alinhar as escolhas da consciência com as intenções da alma. Tal alinhamento, quando conseguimos fazê-lo, nos traz um sentimento de harmonia e sentido. A alternativa é servir a complexos rachados ao meio ou a normas externas, o que causa a neurose. O discernimento da mitologia pessoal por meio do rastreamento dos sonhos é, portanto, um trabalho de afinação mitopoética. Deste modo, pelo menos a princípio, a antiga conexão da qual Jung falou é restabelecida e o indivíduo estará vivendo uma vida que exprime as vontades da divindade. Jung possui uma descrição emocionante em sua autobiografia, onde ele descreve sua profunda conexão com as energias da natureza durante um safari no Quênia, que merece ser repetida aqui, devido à sua solenidade e profundidade. Abre aspas. Sobre uma colina pouco elevada, na vasta savana, esperava-nos um espetáculo inigualável. Até o horizonte mais distante percebemos imensas manadas. Pastando e sacudindo as cabeças, as manadas se moviam lentamente. Ouvia-se apenas o grito melancólico de uma ave de rapina. Havia o silêncio do eterno começo. Do mundo como sempre fora na condição do não ser. Pois até então não havia ninguém lá fora para saber que havia esse mundo. Afastei-me de meus companheiros até perdê-los de vista. Tinha a impressão de estar completamente só. Lá estava eu, o primeiro ser humano a reconhecer que esse era o mundo mas que não sabia que, naquele momento, havia sido o primeiro a realmente criá-lo. Fechar aspas. Os lentos rios bestiais, o lamúrio melancólico dos urubus, o silêncio penetrante. Esse momento é eterno. É onde vive a alma. Esteja lá o ego ou não. Como Jung não é bobo, seu comentário no final, seu senso de criador do mundo, é o seu reconhecimento da profundidade da parceria a qual a humanidade é convidada a participar no mundo. Ao trazer consciência a esse momento, abandonando os comprometimentos compulsivos usuais do ego, Jung testifica a participação mística com as divindades. A profundidade da realidade está presente para nós o tempo todo, mas nem sempre está presente para a consciência. Não podemos todos fugir dos detritos das distrações diárias e ir para as savanas da alma, assim como Jung experienciou no Quênia. Mas, apesar disso, carregamos conosco essa dimensão eterna. O papel das religiões e mitologias tribais tem sido exatamente o de nos fornecer as imagens luminosas capazes de nos conectar a tais momentos eternos. A declaração de Jung não é uma instância de arrogância antropomórfica. Ao invés disso, ele está sugerindo que tal parceria é uma responsabilidade que requer humildade um chamado sagrado. Ele continua, abre aspas, o homem é indispensável à perfeição da criação. O homem é indispensável à perfeição da criação. É o segundo criador do mundo. Sem poder ser ouvido, devorando silenciosamente, gerando, morrendo, Abanando a cabeça através de centenas de milhões de anos, o mundo se desenrolaria na noite mais profunda do não ser para atingir um fim indeterminado. A consciência humana foi a primeira criadora da existência objetiva e do significado. Foi assim que o homem encontrou seu lugar indispensável no grande processo do ser. Fecha aspas. Nossas vidas são um convite à reflexão consciente, um desafio de sermos testemunhas de, uma gran, de um grande drama simbólico que passa pela história e pelos indivíduos. Nossas vidas são um convite à reflexão consciente, um desafio de sermos testemunhas de um grande drama simbólico que passa pela história e pelos indivíduos. Ao mesmo tempo que as intenções profundas de tais in intimações podem nos confundir e até mesmo assustar o ego, servir a essas poderosas energias as quais chamamos de deuses nos obriga a estabelecermos um relacionamento mais respeitoso do que aquele no qual normalmente vivemos. O ofício histórico das grandes religiões tem sido prover as imagens e a comunidade que apoiam essa sensibilidade mítica. Essa participação na vida de uma ordem mais ampla do ser. Para alguns, essa participação ainda é possível por meio das tradições e comunidades religiosas. Para outros, a responsabilidade deslocou-se da mitra e do bastão para a privacidade da jornada pessoal. Fornecer apoio para a participação do indivíduo em uma vida mais ampla é a principal tarefa da terapia profunda. Como sabemos, o campo de atuação da maioria das práticas terapêuticas contemporâneas está limitado ao alívio de sintomas, à renovação comportamental e cognitiva e à intervenção farmacológica. Por mais que essas técnicas possam ser úteis em alguns casos, elas sozinhas são superficiais, levando-se em conta que a nossa necessidade mais profunda é por sentido. Por descobrir pontos de referência espiritual e por uma parceria mais ampla no percurso de nossa vida. A psicologia analítica tem sido criticada por sua suposta orientação cripto-religiosa. Eu diria que precisamente o aprofundamento da espiritualidade, compreendido de maneira ampla, é a principal necessidade da maioria das pessoas que cruzam nossas fronteiras terapêuticas. Precisamente o aprofundamento da espiritualidade, compreendido de maneira ampla, é a principal necessidade da maioria das pessoas que cruzam nossas fronteiras terapêuticas. Nas mais variadas formas, o problema religioso encontra-se por baixo de todas as nossas patologias, nossas sintomatologias, seja como depressão, vícios, problemas de relacionamento, aflição, ansiedade ou perda de direção. Além disso, Jung tem sido caluniado, sendo chamado de, acreditem, místico e gnóstico. Ambos os termos se referem a uma pessoa que atingiu uma experiência pessoal do luminoso, o que mal pode ser considerado um crime. Sabemos que uma pessoa pode frequentar uma casa de adoração para evitar a experiência religiosa, da mesma forma como alguém pode entrar em terapia como um estratagema inconsciente aprotopa, apotropaico para manter os chamados da alma a certa distância sabemos que muito da prática acadêmica pode ser uma forma de falar sobre a vida para se evitar vivê-la mas é certo que tal evitação quando fica presente até nossa morte por assim dizer trivializa a alma mas é certo que tal evitação quando fica presente até nossa morte por assim dizer, trivializa a alma. Com certeza, chegar a uma experiência pessoal do luminoso é o que viver significa. Um recente boletim de Ano Novo de especulações cosmológicas prevê que, se o universo continuar acelerando na velocidade atual, Sujeito ao que os astrofísicos chamam de uma força negra, então, abre aspas. Ao invés de moverem-se gentilmente pela noite, galáxias distantes irão por fim separar-se tão rápido que não serão mais capazes de se comunicarem umas com as outras. Com efeito, seria como viver no meio de um buraco negro que ficasse cada vez mais vazio e frio. Fecha aspas. Blaise Pascal observou no século XVII que o silêncio desses espaços infinitos era assustador para ele. O que iria pensar ao ouvir a conclusão desse artigo, citando o astrofísico Lawrence M. Krauss sobre o alargamento sem fim desses espaços. Abre aspas, todo o nosso conhecimento, nossa civilização e nossa cultura estão destinados ao esquecimento. Não há um futuro a longo prazo fechar aspas essa realidade e o grande labirinto metafísico pelo qual perambulamos seja de forma ou consciente ou inconsciente ou intuída está por baixo de cada visita ao terapeuta assombrando todas as casas de adoração e encontra uma forma gestual em cada uma das nossas patologias diárias familiares, que a psicologia profunda pretenda ser um substituto da religião, muito pelo contrário. Que arrogância seria isso! O analista não é um padre paisana ele é todavia um servo do deus Hermes, o deus que se encontra entre os dois mundos, o deus cuja tarefa é revelar as intenções divinas. A psicologia profunda Apoie o compromisso do indivíduo com o mistério de sua jornada e busca apoiar a pessoa em seu encontro com o um mundo invisível que se manifesta no curso de um processo empreendido com coragem, integridade e consistência. Enfocar a questão que o indivíduo nos traz como sendo o problema, em vez de um sintoma do problema, é uma abdicação do chamado arquetípico da profissão de cura. Limitar o plano de tratamento do indivíduo a comportamentos, cognições e química é uma grande falha, uma recusa a se abrir para as grandes perguntas que toda a vida carrega. Tratar apenas os sintomas não é só superficial e contraprodutivo a longo prazo, mas um insulto involuntário contra a integridade espiritual do indivíduo. A sensibilidade mítica entra em ação. Sempre que entramos em contato com o profundo, com o outro autônomo, seja o outro uma pessoa, a natureza ou até mesmo alguma parte autônoma de nós mesmos que exige a atenção da consciência. Para alguns estudiosos do mito, essa apresentação amplia a ideia de sensibilidade mitológica mais do que deveria. Tudo, quase tudo, iria então se tornar mitogênico. Na verdade,. Tudo é mitogênico a partir do momento em que entra em contato com o ego e o força a uma reformulação de sentido. Assim, não é um exagero dizer que os sonhos de uma pessoa são mitológicos, não apenas no sentido convencional de que eles muitas vezes possuem personagens irreais, enredos luminosos e desenlaces obscuros, mas porque eles dão nova forma à sensibilidade do ego, seja conscientemente ou não. Partilho da opinião de que os sonhos são eficazes mesmo quando são esquecidos, ignorados ou rejeitados. Eles ocorrem fora da esfera da construção consciente e possuem uma luminosidade que chega até nós, quer tenhamos conhecimento dela ou não. Como uma compensação para as atitudes conscientes, os sonhos são uma fábrica de valores dramaticamente carregada de energia. Se Jung está certo, eles possuem o efeito. Intrapsíquico de mover o ego e até mesmo reposicioná-lo no drama externo da vida consciente. Qualquer encontro com a natureza, com os outros, com o cosmo, tem o potencial para reformular, reformular nosso ser. Somos criaturas de valor, sejam os valores escolhidos pela consciência e estejam eles disponíveis para ela a qualquer momento ou não. Somos seres mitológicos. Assim como uma vez o padre e poeta Gerard Manley Hopkins escreveu que, abre aspas, o mundo é abastecido pela grandeza de Deus, fecha aspas, também vivemos em meios carregados. O reino está espalhado por toda a terra, como sugeriu Jesus em um dos evangelhos gnósticos. E nós não o vemos. A reformulação radical da perspectiva do ego, a negação de sua fantasia de soberania e o seu alargamento através dos encontros com aquilo que ele não é, tudo isso são compromissos espirituais. Realmente parece estranho para aqueles que foram criados com uma definição muito estreita de crença, de autoridade religiosa e dogmática. Que a divindade possa ser encontrada em momentos tão atraentes, mas aqueles acostumados culturalmente a uma divindade personalística, a um pai do céu, por assim dizer, que olha por eles e os castiga, lhes dá conforto e exige sua adoração, muitas vezes permanecem dentro dos quadros de referência reduzidos. Eles sofrem uma diminuição da alma, em vez de seu alargamento. Jó é um modelo arquetípico desse dilema. Ele é piedoso de uma forma convencional, bem comportado, algo inflado em sua superintendência da piedade dos outros e somente encontra de verdade a divindade por meio de sua completa destruição. Não tivemos nós mesmos de aprender da mesma maneira sobre a independência desses poderes autônomos que modelam a nossa vida? Aqueles que medeiam a angústia existencial de nosso tempo passeando pelos arredores da ortodoxia ou cada vez mais do fundamentalismo, tipicamente compram segurança com o custo da autenticidade, sempre permanecendo dentro de um estreito quadro de referência. Sim, é verdade que o alargamento de nossas sensibilidades vem, na maioria das vezes, das atribulações da antiga sensibilidade. Mas é aí também que encontraremos nosso crescimento espiritual. A fuga do sofrimento, da consciência, da responsabilidade pessoal em face da imensidão do espaço através do qual viajamos é compreensível. Todos estamos familiarizados com isso. Mas, quando examinamos o curso que nossa vida exige, que nossa própria natureza exige e nos comprometemos com ele, aí estamos realmente obedecendo ao desejo dos deuses. Tal obediência pode trazer pouco conforto ou segurança, mas trará uma vida maior. Uma vida maior. É exatamente o que o fundamentalismo e os vícios foram feitos para evitar. Entretanto, como escreveu Jung em uma carta em 1960, abre aspas. Todos os que caem do teto ou do telhado de uma catedral cristã caem em si mesmos. Fecha aspas. Suportar a carga da transformação espiritual ou psíquica é pesado demais. Quando não está abrigado pelos fundamentos de sistemas de crenças simplistas, cujo objetivo principal é o apotropismo, ou seja, uma defesa contra o reino espiritual, o ego tímido cairá em várias psicopatologias. A palavra psicopatologia significa etimologicamente a expressão da alma em sofrimento. Não estamos aqui para julgar o que perturba e atormenta a alma do outro. É nossa tarefa, no entanto, confrontar aquilo que nossa psicopatologia de outra forma nos permite evitar. É nossa tarefa, no entanto, confrontar Aquilo que nossa psicopatologia de outra forma nos permite evitar. Por meio de nossos sintomas somáticos, nossas fugas, nossos vícios, encontramos maneiras de evitar aquilo que é amplo e confuso dentro do que é pequeno. Não foi por acidente que Freud escreveu um livro há um século chamado A Psicopatologia da Vida Cotidiana? Não é necessário visitar uma prisão ou um hospital psiquiátrico para se encontrar a alma ferida. Pode-se encontrá-la em todos os lugares. A leitura do dia a dia do mundo é uma tarefa mais do que é suficiente para nós, seguindo o interminável tamborilar das mensagens ou das coisas nelas mesmas, ou das tentativas de se desviar a atenção para outras coisas. Ou das vozes dos deuses. Como escreveu William Matthews, abre aspas. Todas as coisas não significam algo? E como podemos suportar o peso de tal autorreferência e tal autoignorância? fecha aspas. A natureza da sensibilidade mítica. É encontrada muito em nossa curiosidade, nossa capacidade de perguntar: por quê? O que, que isso quer dizer? Como devo responder a isso? Uma boa ilustração desse processo é encontrada, o que não é nenhuma surpresa, na autobiografia de Jung, em uma parte dela onde ele relembra das dificuldades na passagem de sua meia-idade. Entre 1913 e 17, ele foi golpeado por forças internas, ao mesmo tempo em que o mundo veio a conhecer os horrores dos ataques às pequenas cidades de Verdun, Passchendaele e Ypres. Ele temia ser subjugado pelos poderes do seu inconsciente. Ele temia estar sendo ameaçado por uma psicose, de tão poderoso o impacto de tais energias. Um comentador disse de forma equivocada, no que me diz respeito, que Jung estava realmente psicótico durante esse período. Ele negligencia o comentário do próprio Jung sobre essas experiências, assim como a maneira contida na qual Jung pintou suas fantasias, tudo a serviço de uma conversação dialética, a qual ele chamou de Auzenandertsung, na qual o ego é responsivo mas não abandona seu ponto de vista. Ele acreditava estar sendo convocado por algo divino para encontrar uma experiência que seria engrandecedora. Como ele descreve, abre aspas: "Eu tinha uma firme convicção de que estava obedecendo a uma vontade maior, e esse sentimento continuou a me sustentar até eu dominar a questão." Fecha aspas. Resumindo, ele tinha de descobrir o que os deuses queriam dele, o que a alma queria. Ao invés de buscar um domínio das emoções que chegavam para ele, Jung procurou compreendê-las discernindo quais imagens elas incorporavam. A próxima parte é crucial, pois representa a sensibilidade mitológica a capacidade de ver o movimento do espírito na vida material. Abre aspas. À medida que conseguia traduzir as emoções em imagens, isto é, ao encontrar as imagens que se ocultavam nas emoções, eu readquiria a paz interior. Se tivesse permanecido no plano da emoção, possivelmente eu teria sido dilacerado pelos conteúdos do inconsciente. Ou talvez, se eu os tivesse reprimido, seria fatalmente vítima de uma neurose e os conteúdos do inconsciente destruir-me-iam do mesmo modo. Minha experiência ensinou-me o quanto é salutar, do ponto de vista terapêutico, tornar conscientes as imagens que residem por detrás das emoções. Fecha aspas. Essa passagem é muito rica para os nossos propósitos. Em primeiro lugar, Jung está percebendo que somente podemos nos relacionar conscientemente com essas energias invisíveis a partir do momento em que elas se tornam visíveis, ou seja, quando elas se manifestam como imagem. Tais imagens podem ser estados afetivos, tais como uma depressão, ou estados somáticos. Tais como nossos problemas sendo mal digeridos, ou imagens de sonho, ou imagens padronizadas de comportamento. Qualquer coisa que infunda imagem e espírito pode tornar-se disponível para a consciência. Em segundo lugar, Jung observa que ignorar as imagens que se precipitavam do seu inconsciente seria como dar a elas um poder soberano em sua vida. E em terceiro, parti-las ao meio, reprimi-las ou projetá-las em algo ou alguém, significaria carregar essa ruptura intrapsíquica para a sua vida, sofrer o que viemos chamando historicamente de neurose. O que Jung está falando aqui é mais do que uma crise pessoal e até mais do que um estratagema psicoterapêutico para a cura, não importa quão fundamentais eles possam ser. Ele está ilustrando a sensibilidade mitológica, a capacidade de ler o movimento do espírito no mundo tangível. Ele acreditava que esse trabalho pessoal era importante não apenas para a sua efetividade como terapeuta, mas também era uma abertura responsável para alguma energia transcendente ao ego que queria se expressar através dele. A partir de uma fonte que ele descobriu ser sábia e inteligente dentro dele mesmo, ele pôde confirmar a autonomia dessas imagens. Essa perspectiva consciente, deliberadamente respeitosa, difere do estado psicótico que podemos ver ilustrado, por exemplo, na biografia de John Nash, escrita por Sylvia Nazar, A Beautiful Mind. O ego de Nash encontrava-se suficientemente enfraquecido. É provável que por um distúrbio bioquímico, ao ponto de ele não conseguir diferenciar entre as pessoas em uma sala das suas imagens intrapsíquicas de pessoas em uma sala, Jung está reconhecendo o inelutável poder da imagem e o poder necessário da consciência para dialogar e produzir engrandecimento. Ele diz repetidas vezes sobre seu. Auseinandersetzung abre aspas aqui está mais uma coisa que você não sabia até agora fecha aspas percebeu que estava lidando com o mesmo tipo de material que ele encontrou em seus pacientes psicóticos no hospital Burgos, Burgosli em Zurique ele escreve abre aspas esse é o mundo das imagens inconscientes que fatalmente confundem o paciente mental mas é também a matriz de uma imaginação mitopoética que desapareceu de nossa idade da razão fecha aspas para deixar um pouco mais claro a imaginação mitopoética nunca desapareceu ela não está mais longe de nós do que o sonho desta noite, a projeção de amanhã de material simbólico em outra pessoa, ou a energia afetiva das manchetes de amanhã em nosso jornal local. O que Jung encontrou nessa experiência de diálogo foi o senso de uma fonte transcendente de sabedoria e orientação que ele chamou de si mesmo. Inevitavelmente, esse di desse diálogo surgiu um engrandecimento pessoal. Em adição a isso, ele chegou a sugerir que o si mesmo era ele próprio, o recipiente ou portador de energias transcendentes, a consciência individual. Mesmo não confundindo o si mesmo com Deus, mesmo não confundindo o si mesmo com Deus, ele concluiu que o si mesmo é o canal por meio do qual recebemos aquelas energias que movem tanto as estrelas quanto as almas individuais. De tamanha sensibilidade mítica veio não a evitação do sofrimento, da mortalidade, nem mesmo da neurose, mas um enriquecimento formidável. Da experiência. Como resultado, Jung escreve abre aspas. Desde esse momento, pus me a serviço da alma. Eu a amei e odiei, mas ela sempre foi minha maior riqueza. Devotar-me a ela foi a única possibilidade de suportar minha existência, vivendo-a como uma relativa totalidade. Hoje posso dizer que nunca me afastei de minhas experiências iniciais. Todos os meus trabalhos, tudo o que criei no plano do espírito provém das fantasias e sonhos iniciais. Isso começou em 1912, há cerca de 50 anos. Tudo o que fiz posteriormente em minha vida está contido nessas fantasias preliminares, ainda que sob a forma de emoções. E imagens. Fecha aspas. A jornada pessoal de Jung ajudou outras pessoas a encontrarem o acesso ao que é grande no lado de dentro e transcendente no lado de fora. Aqueles que se encontravam dentro de sistemas mitológicos tribais, com suas imagens de conexão com a, com a divindade, com a natureza, com pares, e consigo experimentavam tanto uma confirmação de um locus pessoal quanto uma relação com o transcendente. Mas hoje muitos sofrem devido à erosão dessas conexões e à submersão das imagens de ligação com o inconsciente. A psicanálise profunda, seja cultural ou individual, Tornou-se necessária precisamente devido à perda da mitologia tribal. Devido a essa perda de um locus mítico, o homem moderno caiu no desespero, na depressão, nos vícios e nos movimentos de massa, sejam eles políticos, religiosos ou materialistas, todos representando uma passagem incômoda por um mundo vazio.